E aí, galera, hoje estamos aqui para mais um vídeo e agora continuando com a nossa sériezinha maravilhosa de Mountain Blade 2 Bannerlord. Se vocês senhores gostam dessa série, por favor, deixem seu like, isso é muito importante. Esqueça também de se inscrever no canal, divulgar para os seus amigos, que seja demais mesmo aqui no canal. E, senhores, é o seguinte, primeiro ponto que eu queria conversar aqui com vocês é que, bem, no último episódio ficou sem áudio do jogo, no caso. Por quê? Porque o som do jogo tava saindo no meu headset, que, mano, meu headset ele é tão alto que dá pra mim usar ele de caixinha de som. Então eu tava ouvindo o jogo do mesmo jeito, só que o gravador não capturou, porque o som do sistema tava na caixa de som, mas o som do jogo tava no headset e aí ele não capturou. Desculpem, tá? Eu não tinha percebido isso. E segundo, mano, a gente tá bem aqui, né? Dominamos Hipicroteia, basicamente, no último episódio. Demos um couro, mas um couro em cima do Império gigantesco e, bem, o Império tem muito cara aqui em volta, velho. Meu Deus. O que eu irei fazer agora, senhores? Bem, eu vou fazer o seguinte, tá? Eu vou fazer uma coisa que eu não costumo fazer muito, porque tem muito cara aqui, tá? Que é o seguinte, colocar guarnição, exatamente. Eu vou colocar uma puta guarnição mesmo aqui dentro, tá? Provavelmente, se não todo, boa parte do meu exército aqui dentro. E aí eu vou voltar nas minhas cidades do norte pra tentar ver se eu consigo repor o exército, certo? Então eu vou deixar aí esses 250 aí soldados de altíssima qualidade, diga-se de passagem. Sem contar os prisioneiros, né? Que eu imagino que já esteja aqui, não é mesmo? Não é mesmo? Tenho 110 prisioneiros aqui dentro. Então, tipo, com o tempo vai recrutando, sem contar a milícia. Inclusive, falando de milícia, a gente pode colocar isso aqui, ó, que aumenta o número de milícias que é recrutado durante o tempo, né? Então, perfeito, né? E segundo ponto, eu preciso de dar um jeito de recuperar, né? Então, eu já vou pra lá. Inclusive, Hipicroteia vai pra quem? Boa pergunta. Querendo ou não, galera, eu deixei os soldados lá dentro de Hipicroteia, né? Eu tô falando em Hipicroteia de novo, é Hipicroteia. Porque, mesmo que se não for pra mim, eu queria ter essa região. Ó, beleza. Ok. Stonks. Mas mesmo se essa região não fosse pra mim, eu ia tentar gastar um pouco de força pra pegar. E mesmo se não desse, eu não queria perder essa região que deu tanto trampo pra pegar. Mas a gente também tem guerra com os Kuzites. Inclusive, os Kuzites provavelmente vão em cima de Umbrella. Se eles forem espertos, pelo menos, tá? Então, cara, o ideal mesmo, vou falar bem real pra vocês, seria a gente fazer paz com algum dos caras aí, velho. Então vou fazer o seguinte na real, tá? Vou fazer uma parada aí um pouco talvez ousada. Eu vou tentar voltar ali atrás, na cidade de Seonon ali. Vou liberar o meu exército, certo? Para eles reporem o exército e tudo mais. Tem muita gente aqui sem exército, inclusive eu também. E aí a gente vai tentar ir atrás. Opa, olha só o que está acontecendo aqui, meus senhores. Está tendo aqui um cerco. Um belíssimo de um cerco. Eu vou dar a volta aqui. Véio, o pior é que tem muita gente atrás de mim, né, cara? Putz, dá quantas pessoas aqui? Dá 900 mil... Ué, eles não entraram como reforço, não? Não, não entraram. Então, beleza, eu vou batalhar. Eu vou basicamente batalhar com a tropa dos meus aliados, né? Cara, olha pra você ver, mano. A gente deu um couro do caramba em cima do Império no último episódio e eles ainda têm exército, velho. De mil caras. Meu Deus, e eles iam dominar o castelo aqui agora. Vocês viram, né? O castelo tem 182 de força, mano. Tudo bem, cara. A gente vai pra cima, não tem problema. Mas como eu tô atacando, né? Eu imagino que... Que eu vou ter que fazer a ofensiva, né? Então já vou ir posicionando aqui. Quando começar a batalha, eu volto. Eu ia gravar quando a batalha fosse começar, mas eu morri que nem bosta aqui na frente com um cara me dando uma lançada no peito. Top ou não? Eu achei. Enfim, vou dar só o fast forward aqui então e vamos ver o que a IA vai fazer, mano. Será que a IA vai ser burra pra caralho que nem uma porta que nem geralmente ela é? Vamos ver, né? É só dar charge. Isso, sem dó. Só charge, mano. Só charge. Vai pra cima. O problema é que os arqueiros estão lá na PQP, né? Mas tudo bem. Só charge, mano. Isso. Continua pressionando. Não deixa os arqueiros deles atirar. Exatamente. Não tem problema. Isso. Não tenha dó, senhora IA. Perfeito. Eu acho que foi bem.
Só perderam muito, muito cara no início ali, porque os arqueiros estavam lá na PQP, mano. Não ajudaram em nada, né? Mas tá bom, agora é só continuar avançando aqui em cima deles, aqui loucamente. Bem, isso se eu tivesse no controle das tropas, né? Mas eu não tô no controle das tropas. Olha lá, os arqueiros ficam mexendo pra trás, pra frente, pra trás, pra frente, pra frente, pra trás. Até o momento aí eu perdi... Quantos? 335 soldados. Eles perderam 400. Eu tô quase perdendo mais soldados do que eles. Olha pra você ver. Eu fico impressionado, mas toda vez eu fico impressionado como a IA não joga bem. Mas tudo bem, né, cara? Eu morri, né, mano? Eu vou fazer o quê, né? Eu morri, né, galera? Eu vou fazer o quê, né? Se o comandante morreu, suas tropas ficam a Deus do Ará mesmo, né? Bem, é, né? Isso, meu filho. Garra de porrada nele aí, ó. Ele não aguenta no X1, não, filho. Não aguenta, não. Pronto. Acabou. Passou. Se tivesse segurado o charge desde o início, cara, você não teria nada disso, tá vendo? Aí eu fico inventando de dar umas recuadas, velho. 540 soldados. Ih, dava pra ter economizado uns 300 vidas aqui, mano. Tranquilo. Mas tudo bem. Eu peguei só 5 prisioneiros porque eu tô sem exército, né? Então, tipo assim, fica assim mesmo. Eu tô com 400 e poucos soldados. Será que os caras vão avançar em cima de mim? Acho que não, na real. Perfeito. Vou sair aqui agora e vou subir lá pra Seonon. Pelo menos eu salvei ali o castelo. E olha, o castelo de Fintog está sendo atacado por 600 e poucos soldados deles ali, mano. Cara, meu objetivo era apenas dominar Makaloveia, velho. E a Umbrella tá sendo atacada por um exército de 2 mil soldados. Caralho! Jesus. Bem, galera, vamos lá. Voltei ali nas minhas cidades, tá? Peguei um monte de soldados. Inclusive, eu peguei muita milícia. Por que eu peguei as milícias? Porque elas não upam. Como elas não upam, elas ficam meio que ocupando espaço de unidades que podiam estar upando, recruta e tal, saca? Aí eu falei, ah, mano, então, né? Meteu borraia aí. Vamos pegar essas paradas mesmo, certo? Mas, enfim, o que acontece é que eles dominaram o Flintog, eu não sei onde o exército foi, pra falar a verdade. Talvez eles tenham vindo pra cá, na real. Eu vi aqui que tem um aqui, ó, tá vendo aqui? Mostrando aqui 18 horas, um exército de 600 e pouco vem pra cá, pois é. Mas eu vou dominar o Flintog de novo, tá? E eles pegaram pra ela mesmo, galera, os Kuzites, tá? Então, mano, enfrentar duas guerras assim é foda. Eu não tenho influência suficiente pra fazer paz com eles, tá? Senão eu faria paz com os Kuzites se focaria no contra o Império. Porque os Kuzites é cachorro morto, tá? Se eu realmente focar contra os Kuzites, eles morrem, eles caem de boa. Não é problema, tá? O Império é um problema maior. Então, enfim, eu vou só... Mano, eu vou literalmente pegar esse aqui de volta só, mano. Meu número de arqueiros é maior que o número inteiro deles de guarnição. Então eu não vou nem construir, mano, nem ariete. Só manda. Aí eu já posiciono os meus arqueiros ali, nós já vai dando flechada, metralhada de flecha neles e já era. Acabou, 14 mortos só do meu lado, eu deixei os meus arqueiros metralhando eles. E aí depois eu avancei de uma vez, segurei as infantarias para não avançar. Deu certo, deu muito certo, deu certo pra caralho, na real. Então, enfim, só pegar o saque deles aqui e tudo mais. Já vou... Eu não vou nem entrar aqui, velho. Já vou vazar daqui mesmo. Já vou em Seonon. E... Bem, eu não sei onde tá o outro exército deles, ó. Inclusive tem um malucão deles aqui, ó. O senhor... O que que é mesmo? O senhor... Brum da Irmandade, exatamente. O senhor Brum da Irmandade. Famoso Brum da Irmandade. Conhecido meu. Bem, eu acho, né? Deixa eu ver aqui. Infelizmente, meu irmão, você vai morrer, tá? E aí eu vou... Eu vou fazer a guerra, a batalha automática mesmo. Não vou ficar fazendo batalha manual, nem fodendo. Esse cara aí é um... Ele é um mercenário, tá? Né? Esse tipo de cara aí é mercenário. Mas enfim, pega esse prisioneiro e deixar ali em Seonon. Flintog vai ir pra quê? Vai ir pro Godum, perfeito. E a gente vai em cima do castelo do lado de Picoteia, tá? Que eu queria pegar lá no outro episódio, vocês lembram? Pois é. Logo mais eu devo pedir uma paz com os Kuzites o mais rápido possível. Mesmo que eu perca a Umbrella, não tem problema não. E bem, senhores, vamos lá.
Passei ali na cidade de Sionon, ali no centrão, repus o meu exército, chamei uma galerinha que já tinha reposto seu exército. Geralmente a galera com mais de. Ou que tava próximo, ou que tinha mais de 100 soldados e que tava mais perto. E aí eu vim pra cá, no meio do caminho eu saí matando um monte de lords do Império. E enfim, agora a gente construiu aqui um ariete, duas torres de cerca, que vamos invadir esse castelo aqui de Mekalo. Mekalo, é, exatamente. E, bem, dominando esse castelo, ainda vai faltar um castelo e uma cidade até a gente alcançar o nosso objetivo na guerra contra o Império. O problema é que eu não sei se eu vou conseguir completar todo o objetivo da guerra contra o Império, né? Esse é o grande problema. Porque, mano, os Kuzites estão avançando lá do lado de lá, eles já pegaram uma cidade e um castelo. Tipo, o que eu perdi com os Kuzites nessa guerra é o que eu ganhei contra o Império nessa guerra também. Então, tipo, ainda tá elas por elas, né? Mas. Enfim, eu vou esperar, tá? Esse cerco aqui é aquele cerco. É aquele mesmo layout de cerco que a gente tá vendo aí contra o Império, né? É ter uma rampinha, sobe ali em cima, derruba lá. É esse mesmo. Não muda muita coisa, não. Então, enfim. Tá de boa. Vamos esperar as armas de cerco chegar ali e vamos ver como é que vai ser. Acho que vai ser mais de boa. Bem, armas de cerco, pelo menos as torres de cerco já chegaram nas laterais. Tô reposicionando aqui os meus arqueiros, tá? Esse local aqui, mano, é foda. O Oriente demora muito tempo pra chegar lá. E aqui os meus caras ficam levando muita flechada gratuita nas costas de todo lado. É foda, mano. É foda. Mas pelo menos nas laterais eu acho que a coisa vai ser de boa. Inclusive esse posicionamento aqui de arqueiros é maravilhoso. Você bota ele na lateral, olha pra você ver, tá vendo? Você pega eles descobertos ali, ó. Os meus arqueiros aqui estão só de braçada, ó. Pá, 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 pá. Tiro grátis. Famoso fogo livre. Mas enfim, os meus caras já estão aqui em cima. Eu vou inclusive talvez ajudar eles depois que eles quebrarem ali com a linha de portão, porque bater com Glaive no portão dá muito dano, velho. E fazendo essa galera entrar mais rápido é menos perda. Vou demonstrar para vocês agora o poder de você estar em cima de um cavalo com Glaive. Olha isso. Olha o tanto de dano que dá. Dá 30 de dano cada porrada com a Glaive. Desde que você esteja em cima do cavalo, tá? Tem que tomar cuidado com os caras que geralmente ficam aqui em cima, ó. Vocês estão vendo ali, ó. Tem um buraco em cima da gente aqui, ó. Geralmente ficam uns arqueiros aqui. Mas rapidão você derruba esse portão se você tiver com cavalo e Glaive. Aí, derrubando rápido, né? Seus caras entram mais rápido pelo meio. E aí é aquele, todo aquele procedimento que a gente já conhece, né? Eles vão começar a puxar a gente das to da, das, das dos muros para vir defender no meio. E aí os muros começam a passar, e aí eles começam a perder controle da muralha, e... Yay! Stonks. E, galerinha, é isso, tá? Acabou, 316 mortos pro meu lado, 309. Morreu bastante gente do meu lado, porque boa parte das vezes era de boa qualidade. Eles mesmo ali, depois que eu passei no centro ali, eu morri, inclusive. Mas foi muito complicado os meus caras entrarem, era muito legionário, essas paradas. Mas caiu. Era 500 soldados de guarnição também, né? A gente tem que lembrar, né? Era bastante gente na guarnição. Isso é bastante gente por um bagulho de defesa, né? Então, enfim. Com isso agora, eu vou liberar o exército. Cara, na verdade, deixa eu ver aqui como é que tá a guerra contra os Kuzites. Mano, os Kuzites não dominaram Loshana? É, eles estão tentando dominar outra região ali, ó. Uruk-Skaala, tá vendo? E eles vão dominar. Mas sei lá, eles estavam dominando um castelo ali e eles deixaram de dominar ele. Meio bizarro, na real. Mas eu vou tentar aqui fazer. Ah, mais! Ah! Consegui pagar muito caro, mas eu consegui fazer paz com os Kuzites. Eu pedi a Umbrella? Eu pedi a Umbrella, mas é melhor fazer isso aí antes dele dominar mais um castelo. Principalmente pelo fato dele não ter pegado isso aqui. E depois eu pegar de volta. Do que, né, ficar perdendo mais feudo aí à toa. Mas agora que eu fiz paz com os Kuzites de boa, apesar de eu ter pedido a Umbrella, não tem problema. É avançar aqui e concretizar o nosso objetivo, certo? Contra o Império. Alguém passou de nível, quem passou de nível? O cirurgião. Ele olhou o atletismo. Distância. Dando corpo a corpo é melhor. Pega aí, meu filho. E, bem, inclusive o castelo de Maclovaia vai Godum. Mano, o Godum tá recebendo um monte de field e ele me odeia, inclusive. O que não é bom, né? Mas depois eu vou tentar ver se eu consigo melhorar a minha relação com eles, tá, gente? Tem que fazer alguma coisa aí, né? Vou deixar os prisioneiros que eu peguei lá naquela batalha lá aqui.
Inclusive, tem muita guarnição aqui já, velho. Já tá com 200 e pouca e vai melhorar mais ainda. O problema é que aqui não tem comida, cara, pra recrutar milícia, galera. Não tem comida. Por que que não tem comida? Porque eles saquearam todas as vilas. Simples assim. Aí é difícil ter comida mesmo, viu? É complicado. Mas a gente vai ali pro castelo de Ressus, então, ver como é que tá a situação lá. E, inclusive, uma coisa que eu já posso fazer... todos os meus caras aqui tem uma quantidade legal de soldados, então eu não preciso liberar ninguém. Mas eu já vou chamar outros caras aqui pra compor, tá? Nosso exército. Aumentar o volume, né? Dar aquela inchada. O castelo aqui tem 195 defensores, mano. Pô, tá muito fácil. Tá muito easy. Tá muito easy. Tá easy demais. Bem, deixa eu ver a força do Império. 25 mil, eles estão tão razoáveis. Ah lá, velho, eles pegaram de novo o Flintog, mano. De novo, velho. Eles sempre pegam esses castelos nada a ver, mano. Eu não entendo isso, cara. Lá no meio do Império, mano. What the fuck, velho? Não sei que tara que eles têm com isso, não. Mas, enfim. Vou cercar isso aqui rapidão. Isso que cai, mano. Piscou o olho, caiu. Isso aqui vai cair rapidinho. Aí a gente já vai em Diakman ali, ó. Ver quanto de exército eles têm, né? Com o resto da galera que vai chegar aqui. Ainda vai dar pra formar uns 1000 soldados aqui no exército. Tá até bom, mas... Enfim. Somente agora que eu não tenho mais a treta com os Kuzaites, mano. Nossa, fica muito melhor. Galera, só de arqueiro eu tenho praticamente o dobro da guarnição deles. Não preciso nem de ariete. Eu vou literalmente atacar, vou ver que tipo de layout que é. Não vou avançar com as minhas infantarias. Vou deixar meus arqueiros metralhando eles. Aí depois a gente invade o castelo, que é muito mais stonks, tá? É o mesmo. Mano, todos são o mesmo. Galera, você tá me dando uma desanimada tão grande, velho. Porque todo cerco que eu faço é o mesmo cerco, cara. No Warband era diferente. Cada cidade, cada castelo tinha um negócio diferente, tá ligado? Não sei se vocês lembram, né? Vocês jogavam aí, talvez uma boa galera não jogava. Mas era totalmente diferente. Que não. Que é tudo igual, cara. Tudo igual, mano. Porra, aí dá uma desanimada. Caramba. Tá, vou fazer isso aqui. Tô louco pra começar a sair já os mods do Bannerlord, vou falar a verdade, viu? Já vou esticar aqui os meus arqueiros loucamente. E do lado de cá também. Já vou dar um Peace Formation. O bom é que, como eu não tenho Ariete, a maior vantagem desse aqui, né? Desse cerco é justamente o meio. E eu não vou usar ele. Então, tipo, GG. Bem, eu vou deixar a minha infantaria aqui embaixo. Não vou avançar com ela, como eu falei. Bem, vamos ver o que vai acontecer. E acabou. E, na verdade, teve bastante morte, velho. Mais do que a deles, inclusive. 93. Foi mais do que eu imaginava, pra falar a verdade. Mas, enfim. Tá, pegar aqui os prisioneiros. Pegar tudo aqui. E agora só falta... a cidadezinha de Diatman. Diatman. Exatamente. Bem, já vou... Na verdade, eu vou entrar aqui primeiro, porque os caras deixam... Geralmente, eles deixam os prisioneiros, algumas guarnições e blá, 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 né? É bem possível que eles vão fazer cerco e não deve demorar muito, não. Na verdade, eu não sei como é que eles não fizeram cerco em outros castelos aqui, tá? Mas a gente ganhou uma batalha. Não sei se vocês viram aqui, ó. Apareceu um monte de negocinho verdinho ali do lado ali. Tipo, a gente ganhou uma batalha contra os malucos. Tá passando um cara com 110 de soldado aqui do meu lado, mas infelizmente eu não consigo chamar ele, não. Bem, Diatman tem 435 soldados. Não é muita coisa. A gente consegue derrubar sem muitos problemas. Não precisa nem de fazer cerco de tribuchê. Tem muita coisa sendo feita como prisioneiro, velho. A gente tá ganhando bastante, velho. Bora. Então tá bom. Vou pegar Diatman, certo? E depois que pegar Diatman, não, acho que eu vou voltar, vou tentar talvez aqui pegar esse castelo de Flintog de volta. Pegar o castelo de Gersegos, eu acho. Que aí a gente pegaria essa beiradinha aqui toda, nesse miolinho. E aí vai pro sul. Mas aí, mano, sinceramente, depois de pegar Diatman, se eles perderem Diatman, eles já ficam numa situação um pouco mais complicada, galera. Porque, bem, a diferença já começa a ficar muito gritante, né? A grande verdade é que a gente tá com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 cidades, mano. Eles no momento têm 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14 ou 15, calma aí. 13, na verdade, mano, que eles têm. Vão perder uma e eu vou ganhar mais uma.
Então, tipo assim. Eles estão fodidos, mano. Isso porque eu tinha Umbrella ainda, né? E eu perdi. Mas eu recupero fácil. Então, é. Viatma, minha senhora. Castelo de Eressos, inclusive, vai pro Sr. Aaron. Exatamente. Mas eu vou chegar aqui sem muita dó. E cercar mesmo e já fazer aqui as armas de cerco. Mas espero que os reforços cheguem rápido. Bora lá, senhores. Inclusive, Picroteia começou a ser atacado, velho. Tá? Tá tendo treta. Eu não sei se eles já dominaram. Deixa eu ver aqui. Epicroteia, né? Não, ainda não. Quem que ainda tá aqui, né? Ainda não. Mas vamos lá. Começar o assalto aqui. E eles dominaram também Maclovéia ali, né? Mas, enfim, esses dois feudos, tanto Picroteia quanto Mecalovéia ali, são feudos que, se eles dominarem de novo, fica fácil da gente redominar, né? Porque o problema era derrubar eles a primeira vez. Eles tinham muito soldado, porque eu tinha 1000, né? Depois fica fácil. Mas, enfim, vamos iniciar esse assalto, então. Vai, meus senhores, matem todos eles! Malditos! E, bem, esse castelo, a gente já fez algumas vezes já ataque nesse castelo aqui, nesse tipo de cerco. Ele é bem bom, porque ele é uzinho, né? É, eu já comentei algumas vezes sobre isso. Ele é bem bom mesmo. E, bem, senhores, chegou a galera. Mano, como é muito longe, né, onde as armas de cerco começam na muralha, mano, demora muito tempo pra chegar, eu perdi muita gente nesse processo, só agora que eu comecei a matar a galera, porque eles começaram a subir. Mas eu vou fazer a mesma coisa do outro, né, que a gente fez lá, eu vou tentar pegar minha Glade e ajudar a galera a derrubar esse portão o mais rápido possível. Derruba, menininho. Os malucos tacaram uma pedra na minha cabeça, vocês viram isso? Os caras tacaram uma pedra na minha cabeça, velho. Você tá de brincadeira comigo, mano. Você tá de brincadeira comigo. Mas eles vão entrar de todo jeito, não vão? É, eles já entraram já lá. Eita porra, e entraram bravo mesmo, olha lá. Os caras não conseguiram nem parar a galera de entrar lá. Eles estão conseguindo vazar e pegar o flanco deles ali, ó. Já era, os caras vão começar a chegar nos flancos aí, ó. Já começou a chegar aqui. Já quando chega do outro lado, eles começam a entrar pelas torres de cerco também. Já era. Ganhamos o cerco. Que estranho, mano, que os meus soldados passaram no meio do bloqueio deles ali, né? Exato. E acabou, certo? Bem, foi 204 mortos do meu lado, 255 deles. Pegar os prisioneiros aqui, mas pelo menos eu consegui pegar Tiatman, que era a última cidade que precisava de cair aqui pra gente, não é mesmo? E vale a pena dizer, né, Epicroteia tá em uma situação um pouco complicada. Inclusive, eu não sei se já começou lá ou não. É, ele ainda, o cerco ainda tá acontecendo em Epicroteia? Eu não tô vendo, não. Mas a cidade de Mecalovéia ali caiu. Mas eu sei que Garius, inclusive apareceu até o cara que tava fazendo. Garius tava fazendo cerco lá. Apareceu o aviso pra mim, até porque Epicroteia é um feudo meu, né. Um feudo meu que, inclusive, eu investi um bocado bom ali, né, na guarnição deles, diga-se de passagem. Mas, enfim, eu vou deixar aqui então, tá? Na guarnição não. Não vou deixar aqui prisioneiro também não, vou falar a verdade. Eu vou vazar aqui já, mano. Já vou vazar aqui já. E a cidade de Altman vai ficar com o Godun. Mano, o Godun pegou um monte de feudo, né, mano? Você tá maluco, cara? O cara pegou feudo pra caramba, mano. O cara pegou muito feudo. Inclusive, olha só, eles estão pegando de volta o castelo de Flintog. Ah, não, que é o cerco de Picroteia ainda, e Picroteia ainda tá acontecendo, mano. Eles estão fazendo as armas de cerco, na real. Ah, o Flintog foi pego e quem ganhou foi o Aaron. Parabéns, filho, parabéns. Então vamos lá, né, vamos lá no Garius lá, mano, que tá fazendo um cerco brabo ali em cima da minha cidade ali. Eu quero tentar pelo menos ou evitar ou chegar logo em seguida. Inclusive tem um cara com 360 de força aqui e tem Ressus, que foi dominada. Foi dominada e tá com gente pra caralho. E olha só, galerinha. Uma batalha de 771 contra 671. Yay! Bem, vamos lá, né? Vamos enfrentar. Eu tava indo pra Epicroteia e juntou um monte de lords em volta de mim e me atacou.
Exatamente. Bem, eu sei que eu ganho, dá pra ganhar, o problema é que complica pra eu chegar lá em Picloté. O exército de Picloté já começou o combate lá, né, o cerco, e eles têm 1.200 soldados, então eu acho que Picloté vai cair mesmo, tá? Não tem como não. Mas, quem tá atacando é o Garius, e ele vai sair bem zoado de lá. Então talvez aí a gente tenha uma boa chance depois de pegar ele sem exército, né? Então, não tá de todo ruim não, viu? Vou mandar ali minha cavalaria dar charge, porque eles vão pegar de frente ali aqueles malditos arqueiros montados ali. E como eles me atacaram, eles vão avançar, né? Já dá pra observar lá. Eu imagino que o exército do Garius, no último episódio a gente enfrentou o Garius, a gente prendeu o Garius, tá? É, a gente derrotou o exército dele. Então, como tem, é recente, né, esse avanço dele, eu imagino que ele vai estar com um exército bem bosta. Eu espero mesmo que ele esteja com um exército bem bosta, viu? Mas, enfim. Ô, meu filho, não faz isso, não. Não faz isso, não. Ô, infantaria. Pelo amor de Deus, infantaria. Eu já falei pra você desmontar, cara. Isso, parabéns, infantaria. Você aprendeu, você desmontou. Sendo que você não devia estar nem montado, mas tudo bem. Enfim, cadê os meus caras ali? Eles estão lá tretando com os malucos, tá de boa. Já vai começar aqui a zoeira. Perfeito. Vou até avançar um pouquinho aqui, vou falar a verdade, pra ficar minhas unidades ficando um pouco mais na frente. Acho que seria melhor. Porque aí fica mais baixo, né, do que os arqueiros. E os arqueiros têm mais condição de atirar suas queridas maravilhosas flechas. Mas, enfim. Eu vou tentar atacar a cavalaria deles aqui por trás e... isso é Lorde. Eu sei que é Lorde porque eu ataquei, acertei e tirou só 22 de dano. Isso quer dizer que ele tem uma armadura muito boa. Ou não, mentira. Será que é Lorde mesmo? Mentira, eu errei. Não é Lorde, não. Blefei, galera. Foi apenas um blefe. Foi apenas um blefe. Só pra ver se vocês estavam prestando atenção. Agora, isso aqui é Lorde. Esse... mano, tá usando massa. Eu sei que é Lorde, meu irmão. Aí, ó. Fala aí. E aí, meu querido. Ó o cara aqui, ó. Você tá querendo fugir, é? Você tá querendo fugir, meu queridão? Foge não. Foge não. Eu te busco. Não tem problema, não. Agora eu vou dar charge aqui com todo mundo e já era. Bem, galera, a gente já meio que ganhou, viu? Vou falar a verdade pra vocês. Vamos dar um chargezão. Ainda mais agora, eles estão recuando porque eu matei o general deles. Aí eles começam nessa doideira aí. Bom, agora a estratégia deles provavelmente vai ser fazer um montinho, tá ligado? Como sempre acontece quando você morre. E ficar ali tentando defender. Mas já era. Eu acabei morrendo. Né? E olha pra você ver. Acabou que o meu exército fez um montinho. E o exército deles também fez um montinho. Na verdade, o montinho dele... é, não foi bem um montinho. Na verdade, eu não tô entendendo o que eles estão fazendo, não. Será que eles estão lá na frente, a infantaria lá atrás, um negócio mais esquisito. Os meus também estão um negócio mais esquisito. Não vou julgar, né? Porque, aparentemente, os soldados meus e deles... tá, isso aqui é uma batalha que os dois exércitos estão sem general, tá? Porque eu matei o deles também. Então, tipo assim, tá um negócio, assim, zoado. Agora ficou bom, hein? Os meus soldados foram mais espertos, pelo menos ali naquele momento. Fizeram a filhinha ali de arqueiro, deram uma saraivada. Agora é só dar charge, mano. Isso, garra de porrada em cima deles aí. Bem, como eu tô mais do meu lado, né? E o reforço que vai chegar aqui, ele chega mais a meu favor do que a favor deles. Então eu imagino que já era, né? É, já era mesmo. Acabou. Já até acabou, já. Tivemos 206 mortes. E 206 feridos. Mesma quantidade de mortes e feridos, meu Deus. E, mano, vou prender todo mundo, não tô nem aí. E é um monte de Lorde, vamos ver, ó. Vamos contar. Um, dois, vai ter mais. Eu tenho certeza que vai ter mais. Vai ter três. Não, vai ter mais um. Mais um tem sim. Não tem, não. Bem, provavelmente teve mais mesmo, só quem pegou foi os meus vassalos, não fui eu, né? Possivelmente. Mas, caramba, não tem espaço pra nada, hein, mano. Tô valendo nada aqui, velho. Eu não tenho espaço pra prisioneiro. Saca só, tá vendo? Eu vou dar um jeito. E aí a gente vai lá pra Picotré, mas eu acho que eu não vou conseguir bater neles, não. Tem que ver como é que o exército do Garius vai sair depois daquela batalha lá. Bem, galera, eu tô chegando aqui. A batalha tá rolando e o Garius tá levando um
pau, viu, véi? Mas eu vou... É o seguinte, galera. Ele ainda assim consegue dominar, tá? Isso é um grande problema. O problema maior mesmo vai ser se eu chegar pra entrar na batalha. Porque se você for observar, mano, ele tem muito soldado, velho. Tipo, mesmo assim, ele ainda tem muito soldado. Ele tá perdendo mais do que a guarnição. Então eu ainda vou ficar batatando aqui, porque querendo ou não, a guarnição tá perdendo pouco, ele tá perdendo muito, e eu tô recuperando os meus soldados feridos. Então, tipo assim, a coisa aqui vai se ajeitar logo mais. Ele vai desistir desse cerco, não é possível. Ele vai desistir. Mano, ele já perdeu quase 400 tropas e não matou nem 100 soldados, velho. Tá ligado? Não é possível que ele vai continuar nisso aqui. Você vai mesmo continuar, velho? Ah, então beleza, ó. Já tô com quase o mesmo tanto de tropa que ele, ó. Eu cheguei aqui, eu tava com bem menos. É, agora eu vou ter que atacar, senão ele vai dominar. Ih, perfeito. Ah! Perfeito. Na hora, velho. Faltava 11 caras só na guarnição. Meu Deus, perfeito, ó. Chegamos pra salvar os malucos. O problema é que esse cara... Nossa. Opa, eu ia xingar falando que isso aqui é ruim, mas... Pode ser bom. Pode vir a ser bom, hein? O problema é eu conseguir encaixar aqui. Nossa, tá lagando, hein? Nossa, tá lagando pra caralho o jogo, do nada. Gratuitamente o jogo começou a lagar, mano. Na moral. Ah, agora voltou. What the fuck? Mas enfim, eu vou deixar os meus arqueiros mais ou menos aqui, tá? Mais ou menos aqui assim, ó. Certo? E a minha infantaria... Eu vou deixar ela aqui na frente. Não! Tá doido? Colocando os caras pra recuar. Nem fudendo. Então a gente vai colocar eles aqui. Os meus arqueiros estão ali atrás. O problema é que eu tô no lugar, no pior dos lugares, mano. Cara, ó, eles vão fazer justamente o que eu tô imaginando que eles vão fazer, não é? É, eles iam, né? Não vão mais. Que quem passa naquela ponte ali, mano, morre. Quem passa naquela ponte ali perde. O problema é que eles estão indo muito bem, cara. Porque eles têm cento e tantos cavalos, é isso mesmo? Caralho! Eles têm 107 cavalarias. Meu Deus, é verdade, é isso mesmo. Pensei que eu tava maluco, mas não é não. Nossa senhora, onde vocês estão arrumando tanta cavalaria? Me fala aí, mano. Faço contato. Porra. Como é que pode um negócio de... Nossa, olha lá, eles estão tudo ali, velho. Mano, eu vou ter que dar charge nessa porra. Senão eu vou perder, ué. Não, mata esses caras, pelo amor de Deus. Os caras estão dando charge aí pra todo lado. Bem, cavalaria que é negócio. Você cercou, ficou travado, já era. Inclusive o Garrus tá matando gente lá também, vocês estão vendo. É, o negócio ali tá brabo. Eu vou ajudar os caras aqui. O exército deles tá recuando, perfeito. Bom que eles não ficam na ponte onde a chance de eu morrer é grande. Vou ajudar aqui a matar. É os... Zilau. É uma companhia mercenária, galera. Agora eu sei de onde ele tirou tanto soldado do nada. Companhia mercenária. Faz sentido. Parabéns, cara. Você usou a cabeça e o dinheiro. Mas só que esses cavalos é ruim com força, viu? Só tem volume, mano. Só tem volume essa porra. Então, o problema é que... Vai chegando aqui na frente, mano. E os soldados, depois de um charge desse, né? Os soldados, eles vão ficando muito dispersados, mano. Mas a gente ainda tá ganhando. Cara, sai. Mata. Não recua. Nem um passo pra trás, filho. Pressiona. Os caras estão recuando. Enquanto eles estiverem recuando, eles não podem parar pra atirar com os arqueiros, nem nada do tipo, né? Então, tá certo. Nossa senhora, quase que eu morri. Continua no charge, filho. Só empurra. Cadê o... Ah, a cavalaria deles era cento e tantos, já diminuiu pra 15. 14, né? Agora 12. Perfeito. Cavalaria deles foi... Derreteu. O problema é que, ó, que nem eu falei, ó, alguns chegam lá na frente, outros... A maioria tá atrás, tá vendo?
Quando fica no charge muito tempo, acontece essas paradas. Bem, tem um cavalinho ali, arqueiro. Acho que não tem mais nada não de cavalaria deles. Perfeito. Ah, agora é só... só acabar o serviço. Mas realmente, cara, no início ali eu pensei que ia dar merda, porque eles tinham muita cavalaria, velho. Tá maluco? Ele não era normal, não, é. Mais de 100 cavalarias, mano. Que isso, acho que é a primeira vez que eu enfrento um inimigo com tanta cavalaria assim, mano. Mas foi por causa dos mercenários. Eles pegaram alguma companhia mercenária nova aí. E eu vou falar a verdade, eu acho que eu nunca vi essa companhia nenhuma. Tem os Jarrau são até meus amigos. Mas esses daí é outro. Já era, galera, eles estão fodidos aqui, ó, já dá pra ver. Vou sair coletando aqui os desesperados. E é isso aí. E acabou, 151 mortos contra 401, mano. Putz, foi, ó. Segunda vez na mesma guerra que o rei dos malucos perde pra nós. Tá difícil, hein, Gazo. Tá complicado, cara. Eu sei. Eu sei, tá complicado. Agora, mano, não é possível, né? Mano, depois de tanta batalha, depois de tanta guerra, depois de tanta morte, não é possível que o Império não vai pro saco, né? Não é possível. Será que eles ainda têm condição, mano? De se manter aí? Nossa, eu sem querer coloquei as guarnições aqui, mano. Meu Deus, deixa eu fazer isso. Pronto, agora tá certo. Aqui então tem 230 prisioneiros. A guarnição agora tá pequenininha, mas tem 162 aí pra recuperar. Mas é apenas uma questão de tempo. É, o castelo aqui tem 153 defensores, o que é bem pouquinho. O outro castelo aqui de restos que ficou com bastante guarnição depois que eles redominaram. O Flintog já foi redominado. E no final das contas o Império tá com 22 mil de força. O que deixa eles mais ou menos aí no mesmo nível do que os Acerai, mano. Pra vocês terem noção. É... eles pegaram o Diatman de volta, mano. Mas a gente pega rapidão agora. Enfim, galera, eu vou encerrar por aqui, tá? É, próximo episódio, galera, eu vou fazer uma parada que eu falei que eu ia fazer no início da série. Eu vou encerrar essa guerra contra o Império, tá? E eu vou fazer uma parada que eu falei que eu ia fazer desde o início da série e eu não fiz. E a gente vai concretizar essa parada que eu falei. É, alguns já sabem e já me pediram nos episódios pra trás. Eu falei, ah, é verdade, vou fazer isso. Que é um cara que foi responsável por boa parte da desgraça que a gente viveu aqui nesse mundo, velho. Aquele maldito. Ele deve pagar. Ele ainda tá por aí. Mas enfim, vou encerrar por aqui. Se você não for, deixa seu like, se inscreva no canal, divulgar pros seus amigos. Vem ser o vídeo mais esse. Valeu, até a próxima. Tamo junto. E fui.